Boa noite a todos. Eu quero agradecer à Fundação que me fez estar aqui, ao Filipe também agradecer este testemunho maravilhoso deste homem tão profundamente sensível, homem que tem esta consciência tão grandiosa sobre como ele diz, o mistério da vida e ao mesmo tempo as coisas grandiosas e as coisas pequenas que ele vai escrevendo na história das pessoas mais simples. E já me inspirou também muito, já me inspiraram as palavras e o pensamento do Mariano, a questão da utopia, a questão do sonho. E uma canção que escrevi precisamente, que se chama Horizonte, e que fala disso, inspirante na história que ele contou, que eu vi contar, sobre a importância dessa linha longínqua que constantemente nos interpela. Temos que deixar por trás a linha que simboliza os sonhos e aquilo que nós podemos alcançar. E esse tema foi o nome de um disco, foi o nome e através desse pensamento, esse pensamento ajudou-me a encontrar uma série de outros temas que simbolizam isso, esse caminho. A utopia, como dizia Liliane, serve para caminhar. Esse caminho é que nos leva ao encontro do outro, ao encontro do mundo tangível, de tudo aquilo que nós podemos tocar, que nos transforma e que nós também podemos transformar. Essa consciência da nossa responsabilidade na mudança do mundo e também a consciência que temos ao caminhar das dificuldades, das nossas fragilidades, mas também da força. Cada vez que, como ele também diz, caímos e nos voltamos a erguer para continuar. E também essa consciência que tem do outro constante. Então, mais do que estar aqui a falar, quero apenas dizer isto, que estou grata. Acho que é um importante testemunho do Galeano, aquele que acabámos de ver, que não conhecia nem excertos, e vou passar a ler os textos. A paixão de dizer, o livro dos abraços, o livro dos abraços. Marcela esteve nas neves do norte. Uma noite, em Oslo, conheceu uma mulher que canta e conta. Entre canções, essa mulher conta boas histórias e conta-as espreitando papelinhos, como quem lhe ensina sujar. Essa mulher de Oslo veste uma saia enorme, cheia de bolsos. Dos bolsos vai tirando papelinhos, um por um. E em cada papelinho há uma boa história para contar. Uma história de fundação, de fundamento. E em cada história há gente que quer voltar a viver por arte de bruxaria. E assim ela vai ressuscitando os esquecidos e os mortos. Das profundezas dessa saia vão brotando os andares e os amargos do bicho humano, que vivendo,